Yembela ye na yesimo Kolo Yesu alongi ye mba Kumisa ye na yesu Kumpe 1-0 2 1-0 Action. Is that true? Is that my kilo? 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 Is that my 1-0 Action! Hey, 1-0 Action! 2-1-0 Action! Ordre à clair et plus bref. Domino Sacho! Oh, complètement chaud. Tu t'as bien fait. 1-0 Action. Yo. C'est ma belle camanga. On y m'a tellement dans la zone moi là. Balou balou balou. Oh boy hein. Ah. Coupé. Alors y a. On est dans la première position là. 1-0 C'est là les. Batama. 1-0 Action. Babu, qu'est-ce que t'as dit, papa? Yo, maman, m'y balaye. Papa, n'aie pas de l'épicale. Pas sa piège. Papa, n'a pas de vérité. La piège. 2-1-0 2-1-0 Pardon. C'est pas les cas. Pas les gars, on va dire. 2-1-0 N'a vu, hein. Tu penses à moi, y'a du papa dit à la fin de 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 la fin Ya no ya chete andai. Nena ko fino pesa ma. Chete andai. Anga masia eh. Hey mama mama. Ebi la finisio la. Oh. Omane. Ah. Itina lugoni pele li neti na tali e pele metu ba. Ah. Neti kambo omo langa. Não é uma coisa que está aqui. Não é uma coisa que está aqui. Não é uma coisa que está aqui. Você vai cozinhar? Vai cozinhar, você vai bater. Papai, você vai pôr uma moto? Eu não vou me acupar. Eu vou me acupar. Aí eu vou, eu vou me abrir. Eu vou me abrir. Eu vou me abrir. Eu vou me abrir. É. Ah, bom, você vai fazer uma embarcação. Você vai fazer uma embarcação. Ah! Tu es habitué. Tu es habitué de faire de la tête. Mais tu es habitué. C'est que toi, tu es le macaque. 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 Tu es Chaba, não chama nenhuma pono aí. Vou permitir que ele tire meira que na biro. Você meira que biro. Delo. Ei, aí é como mãe, Nicolá mãe, eu copei matê. Ei, eu lhe coloquei mungongo muki e malembe. Ei, chega doce, ok? Delo. Sou bebê doce, não. Não como isso. Não comi. 2-1-0 Você vai indicar o que é Delo? Delo. Você finiu para mim. Delo. Você só para mim. Quer dar show na casa? Quer dar show? Tu cura Nani? Jambe. Ah, cara, cara.
Na mabanga kasi Yesu akotilika mbona.